before, but you are the love of my life. I knew when you came through the door that you are the love of my life. Gente, olha o cafezinho, ó. Olha a fumacinha do cafezinho. Gente, é começando mais um vlog aqui pra vocês no canal. Pra quem não sabe, está acontecendo vídeo todos os dias neste canal, gente. Todos os dias, vídeos todos os dias, tá? Então já se inscreve aqui, já ativa o sininho, já vem aqui todos os dias conferir um vídeo novo, tá? É muito importante essa interação com vocês, porque afinal de contas, gente, estou fazendo isso, né, pra vocês, que eu falei muito com vocês durante esses últimos meses, né, minha vida tá uma correria, então eu tava postando com menos frequência aqui no meu canal. Eu sempre disse que o meu canal é, assim, o meu maior objetivo na vida, né, então, falei, não, preciso fazer um mês, assim, que postar vídeo todos os dias pro pessoal me perdoar. E é isso, gente, já tava, assim, não sei se vocês, vocês viram, né, no caso. Eu tava aqui lavando louça, aí ficou ainda uns copinhos. Tem bastante loucinha aqui ainda, ó, tá vendo? Vou juntar aqui a mesa. Ela deu uma organizada, ó, tem copos, tem pratos. Ontem a gente recebeu visitas, né? A Letícia e o Willis veio pra cá. A Letícia ficou aqui praticamente a tarde inteira, né? E aí o Willis depois ele foi buscar ela, porque ele tava com o Silvério arrumando um gado. E aí, a gente ficou batendo papo, enfim, aí acabou que eles foram embora tarde também. E a gente foi dar banho pras crianças e tal, aí eu deixei tudo na bagunça aqui, né? A casa, por isso tá essa baguncinha aí, né? Mas é assim mesmo. Aí agora eu já tô acordada aqui, já tô ajeitando as coisas. Hoje a Eliette não vem, né? Hoje ela vai resolver as coisas dela. Então, hoje não temos Eliette aqui. Então, hoje é só eu aqui e as crianças. Só que eu tô indo pro sítio hoje. Por quê, gente? Porque eles começaram a pintar lá fora, sabe? A nossa casa. E eu quero ir lá pra gravar pra vocês. E o Wilker vai ter que vir buscar os meninos pra poder ir pra escola, porque eu não tô aguentando, gente. Ontem eu fui levar as crianças pra escola. E quando eu cheguei, eu passei muito mal de dor nas costas, sabe? Eu ainda tô com muitas dores. Então, assim, eu achei melhor ele levar e buscar pra mim. Por mais que é difícil pra ele, né? Pra sair lá da roça, né? E aqui eu conseguiria ir e tal, mas... O que eu vou fazer, né, gente? É a vida, né? A gente não escolhe as coisas. A gente vai dando jeitinho, glória a Deus que a gente tem um carro, a gente tem condição, né, de ir voltar, enfim, fazer esse percurso todo. Então, é isso, né? E aí, é isso, gente, eu tô dando uma ajeitadinha aqui na casa antes de ir, deixar tudo arrumadinho. Ó, Pedinho. E o Pedinho tá acordado já, gente. Oi, meu amor. Olha, oi, pessoal. Olha, bom dia, pessoal. Bom dia, pessoal! Cadê o pezinho do neném? Cadê o pezinho do Pedinho? Cadê? O pezinho gordinho do Pedinho? E essa bocana bonita? Faz bichinho pra mamãe. Gente, o Pedrinho tá aqui. Já troquei fraldinha dele. Aí eu fiz uma madeirinha pra ele. Ele não quis, né? Era xixi, que ele tava chorando. Aí ele tá aqui, gente. Enquanto ele brinca, eu aproveito pra fazer minhas coisas, né? Então, bora. Vou lá tomar um cafezinho aqui agora. E vou terminar de lavar essa louça aqui, gente. Que olha isso. Tem bastante loucinha ainda, né? Não terminei. Sal, já dei uma ajeitadinha aqui na mesa. Agora, não vou conseguir terminar de lavar a louça. Porque meu sabão acabou, ó. E eu tô sozinha aqui com o Pedrinho, então não vou conseguir ir lá comprar mais o que mais.
rapidinho, né? Ele bem rapidinho. Só que eu tenho medo da Maria acordar, enfim. Então eu vou ter que esperar o Igor chegar pra trazer sabão pra mim. Mas com essas panelas aqui, depois eu vou dar um ajeitado. E vou depois agora arrumar esse balcão aqui também. Só que antes, que é uma criança que tá chorando, que ele fez o cocôzinho. Né, Pedinho? Fez cocô e acho que ele tá querendo mamar agora, porque mais cedo eu fiz, ele não quis, não. Eu acho que agora deu fominha nele. Vamos ver. Ele acordou, fiz leitinho pra ela. Pedrinho também, já acabei de fazer um pra ele de novo. Vamos ver se vai querer mamar, né? Gente, as crianças estão aqui. Vamos pular o café da manhã, gente, porque... Oh, meu Deus. Eles já acordaram tarde, né? Aí, eu vou ali já fazer uma comidinha. Na verdade, eu vou fazer... a lasanha. Então, eu comprei uma lasanha ontem congelada. E eu vou só lasanha, porque tem arroz pronto. Então, eu só vou fazer uma lasanha aqui. Né? E peraí, eu vou mostrar pra vocês. Eu nunca fiz essas lasanhas aqui, gente. Nem sei se tem que colocar nessa bandejinha ou se não precisa, só coloca assim direto, né? Mas eu vou pôr sim, tá? E aí, aqui tá falando o modo de preparo. Né? E é isso, gente. Eu vou fazer isso aqui, vai ser a comida das crianças. Lasanha. Ó. Gente, agora, tô vendo que meu cabelo tá todo duro aqui, eu passei pré-shampoo, ó, no cabelo, que a gente usa pré-shampoo antes de ir pro chuveiro, né, quando você lavar o cabelo. É, pra quem não sabe, gente, toda lavagem que você for fazer, né, lavagem normal mesmo, você tem que usar o pré-shampoo. Por quê? Por mais, gente, seja um shampoo bom, hidratante, resseca muito nossos fios. Aqui, ó, a parte do comprimento, o shampoo, sabe? É o shampoo essencial pra raiz do nosso cabelo. Que é onde ela limpa, ela vai tirar toda a sujeira, né? Que não vai deixar da queda. Mas o comprimento, gente, pra quem não sabe, o shampoo, ele danifica o cabelo. Até onde fica aquele cabelo ressecado, espigado, sabe? Igual aqui, vou mostrar pra vocês como que era meu cabelo. Porque eu não fazia uso de pré-shampoo. Né, eu só lavava com shampoo e condicionador. E aí, é por isso que é importante toda lavagem se eu usar pré-shampoo, tá? Aí que eu tô usando esse daqui, ele é Fashion Gold. Ele é uma espuminha, ele é bem legal. Ele é uma espuminha, ó. Aí você passa no cabelo e ele é super leve. Ele não causa efeito build-up, que é aquele efeito de que a máscara não penetra nos fios, sabe? Então, e aí, hoje eu vou usar shampoo do cronograma, tá? Esse shampoo que ele dá pra você usar com o cronograma da Fashion Gold, com todas as etapas. E aí hoje a minha etapa é reconstrução. Hoje eu vou fazer reconstrução do cronograma. Vou mostrar pra vocês aqui meu cronograma que eu uso. Esse aqui da Fashion Gold. Aí ele tem 3 máscaras, ó. Tá vendo? Aí cada máscarazinha dessa aqui vai fazer uma etapa do cabelo com vocês. Aí não é pra usar tudo junto, gente. Você usa cada dia. Uma você usa uma, entendeu? Você vai seguir a tabelinha no cronograma e cada dia você vai usar uma dessa. Aí hoje a minha é reconstrução, mas essa da laranjinha é nutrição e essa daqui é hidratação. Aí você fala pra mim, Sara, mas como é que eu vou saber qual tabelinha que eu vou seguir? E é muito simples, gente, ó. Aqui atrás, nessa lata, seu cronograma vai vir assim. Aí nessa lata tem esse QR Code, você vai botar o QR Code e vai lá pro site do cronograma da Fashion Gold. Aí lá vai ter todas as necessidades do seu cabelo, que é essa tabelinha aqui que eles vão te dar. Aí você vai ver o que seu cabelo precisa. Seu cabelo tá ressecado, seu cabelo tá... Se você tem um cabelo tingido, se você tem um cabelo saudável, se você tem um cabelo que tá danificado, tudo isso aí você vai seguir essa tabelinha aqui, entendeu? E aí... ele vai, tipo assim, ó, cutícula, cutícula, é só você fazendo, entendeu? Enfim, aí hoje eu vou fazer reconstrução no meu. Vou fazer assim. Terminei, gente, lavar meu cabelo. Aí eu passei, vou mostrar pra vocês, porque, gente, eu fico gravando mais rápido no Instagram, né? Essas coisinhas de cabelo, que eu sei que muita gente não gosta aqui. Mas eu quero compartilhar com vocês, porque muita gente me pediu também. Então, enfim. Ó, esses aqui são todos os produtos de cabelo que eu uso. Aí quando eu lavo, eu finalizei com o tônico velo. Porque esse tônico verde, gente, ele preenche falhas, acelera o crescimento, acaba com a queda capilar. E eu tinha uma entradona aqui, gente, e aí tá sendo toda preenchida. Olha isso aqui, tô de cabelinho novos aqui, ó. É o mesmo, sabe? Funciona? Ó, eu tinha muita falha aqui, olha o tanto de cabelinho que tá nascendo. E aí eu usei meu leave-in, que esse leave-in aqui, gente, ele é um creme de pentear, né? Então você passa ele tem protetor térmico,
protetor solar. Ele vai proteger o seu cabelo contra a poeira, contra a agressão do sol, contra a poluição. Fora que vai proteger a cor também do seu cabelo. Se você faz progressivo, ele vai ajudar o alisamento. E se você tem cachos, o cabelo ele vai ser um ativador de cachos. Ele é um creme de pentear, creme de finalização, sabe? E passei também um pouquinho do óleo de mirra, que é esse daqui. Eu sempre falo dele pra vocês, é um reparador de mirra e eu passo nele molhado também. Se eu não for secar no secador, né? Caso eu for secar no secador, aí eu não passo ele, eu só passo depois quando o cabelo estiver seco. Mas se eu vou deixar secar naturalmente, aí eu passo ele, sabe? E passei também meu perfume capilar, que eu usei a máscara do cronograma rosinha e vou usar esse daqui também. E é isso, gente, agora eu vou ajeitar as crianças. Os meninos já estão pondo um pouco pra escola. E vou acabar de ajeitar as crianças também. Oi, amor. Oi. E aí, amor? O que foi? Tu tá feio do meu lado. As crianças estão lendo sua mão, deixa eu mostrar pra vocês. Eu acho, sabe o que que é isso? Ai, que... É a cama. Ai, não sei, tô muito imaginando. Pô? Que isso, menina? Olha aí, tu não tá escorregado. Pega um pedrinho, pega uma calça que tá nele lá no chão. Com o Altinho aí. E aí, turma? Nossa, tá tudo embaçado. Os crianças estão aqui almoçando. Tô pegando você. As crianças estão almoçando já. Voltei o Batista. É? Voltei o Batista? Voltei o Batista, tá? Segundo. Oh, mas é parente, será? Mesmo? Ah, tem ciúme também. Oh. Eu também. Agora, né? Casa comigo. Ah. Ué, você tinha Silva? Eu tinha, mas é no passado, né? Que aí meu pai tirou do meu lado. Sei. Oi. Você quer o quê? Ai, dou bom pra mim, que linda. Quem é o amor da sua vida? Não, o amor da sua vida, quem que é? O papai. Quem mais? A mamãe. Ai, ufa, que susto. Mas é o meu papai. Nossa, é só o amor da vida dela, hein? É só o papai que é o amor da sua vida? Quem que você dorme abraçado? Conta pro pessoal, com quem? Gostosa não. Bora ver o sítio, como tá lá? Bora. Você hoje vai gostar ou vai achar ruim? Vou achar já. Por quê? Por quê? Tá feio? Não. Ai, eu não vou estar muito animada hoje, porque eu tô passando tanto mal com dor nas costas. Eu acho que você vai achar. Bonito? Nu! A outra, rapaz, tem cor a parede. Depois eu faço o nosso vídeo, tá. Mas é um pontinho. Falar nós, tinha um bocado. Eu ia falar nós, vai ao pecado. O que que foi? Tá gostoso? Vocês gostou? Vocês gostou da saladanha? Gostou? Come latinha, nem te ofereci. Leva essa lasanha aí, Wilker. How many mountains to get some confidence? How many debates to earn some tailwind? Years pass, I'm still the same. What will it take? Why the wait? Chegamos aqui no sítio! Gente, vocês não têm noção. Sério, eu falei pra vocês assim. Ai, gente, se eu não estiver muito animada, né? Não é por nada, porque eu tô passando mal. Mas, gente, não tem como chegar aqui e não ficar feliz com as coisas que eu tô vendo, gente. Nossa, começou a pintar ali fora. Tá ficando tão lindo. Ai, que felicidade, gente. Sempre quando eu venho aqui pro sítio, sempre. Muita gente quando eu venho fala assim, nossa, a felicidade da Sarinha é visível quando ela tá no sítio. E é real, gente. Quando eu ponho meus pés aqui dentro, parece que a minha alegria vem, meu ânimo vem, sabe? Eu sou muito grata a Deus por esse lugar. Eu sou muito grata a Deus por essa oportunidade de viver aqui, sabe? Toda vez que eu entro aqui dentro, gente, de verdade, eu sinto a presença de Deus, sabe? Eu vejo, sabe? Passa toda vez, gente. Eu não sei se quando eu morar aqui eu vou me acostumar com isso, mas sabe quando você entra num lugar e parece que toda a sua trajetória passa assim na sua cabeça, assim, toda vez que eu venho cá, gente, por mais ruim que tiver, igual hoje eu tô morrendo de dor, tô com muita dor mesmo, a dor não foi embora, mas só de ver como que tá lindo. A minha alegria veio assim, sabe, num nível que eu tô com dor, tá? Tô com dor. Mas eu não sei explicar pra vocês. Ai, gente, Deus é muito bom. Deus é maravilhoso. Deus
mesmo olhando a minha fraqueza, os meus erros, ele acha o merecimento da gente conquistar tudo que a gente tem, sabe? Ai, nossa, que lindo. Ó, o pessoal da pintura tá aqui. Aí hoje meu sogro não tá aqui, gente, porque o Ildo tá passando mal. Tá ali, ó. Ah, cuidado que você tava lá, minha boneca. Não, é o menino, deixa eu gravar. Gente, ó. Não, amor, espera. Olha que lindo. Gente. Ó, o meu Valtinho aí também. Ah, pois é. Só ligar, Raden. Ó. Nossa, gente, que perfeição. Ficou perfeito. Eu achei que deu total um contraste assim, com as janelas. Olha. E a gente escolheu, gente, uma cor mais escura, né? Eu falei com ele, amor, vamos escolher uma cor mais escura, né? Não muito escura, mas uma cor mais escura do lado de fora. Porque, gente, aqui é sítio, né? Se pintasse uma cor clarinha rapidinho, ia sujar tudo. Eu achei que ficou linda essa cor. Gente, eu tô muito... Ai, vontade de chorar. Gente, nossa, e o que me mostrou? Mas não dá pra ter noção, gente. Eu queria que todos os meus seguidores, todos os meus seguidores, tivessem a oportunidade de vir na minha casa. Pra vocês poderem ver, sabe, pessoalmente. Porque nos vídeos eu tento. Mas não é a mesma coisa. Ai, gente, que lindo. Felicidade. Ó, aí aqui vai pintar todo lá de fora. Essa cor é uma cor... Ai, não sei qual cor que é. Depois eu vou apertar o Wilk. O nome da cor pra passar pra vocês, essa cor, né? Pra quem gostou. Ai, que lindo. Ficou muito lindinho. Olha, já dá pra ver a diferença. Ai, que legal. Pra que que isso serve? Agora vai tirar a... Você viu? Aqui vai lixar ainda? Não, eu não sei. Aqui vai lixar ainda, não? Não, eu não sei. Tem que... Por que que é? Por que é diferente? Lixo. Hã? Por que que lixo? Vem cá, aqui. Aqui. Agora que lixar, ela vai passar lá. Que legal. Vai ser trabalho, você vai ver. Ficou lindo, aí? Ó. Deixa eu ver, diferença. Chocada. Virou o quê? Esse pó, quando eu fico abaixo assim, eu viro pedra. Aí essas orelhinhas que eu tenho. Entendi. Que legal. Aqui vai pintar também, né, mãe? Hã? Aqui tá pintando também, ó. Que bom. Não, aqui vai aqui, ó. Isso aqui é o quê? São areia, ó. São pedras, ó. Vai ficar assim, ó. Dessa assim. Que legal. Aí o branco vai sumir, as pedras vai ficar viva, as pedras, a cor vivinha, assim. Assim, igual meu dedo aqui, ó. Só que não vai ficar espetando, não, só vai ficar passar a mão lisinho. Legal. Aí o que que vai ser? O banco vai ser de pedra. Lá tudo vai ser pedra. E lá na frente tudo vai ser pedra. Aí eu queria fazer esse barralhinho de pedra daqui lá, assim, ó. Depois, se quiser, que é da mesma cor. Eu escolhi da cor dessa parede quase. Mesma coisa, vai ficar bem parecido aqui, ó. Só que aqui não é por cerâmica. É, mas acho que não. Não o quê? Não quero pôr, não. Tá achando aquela aí, né? Maria, o que, que a mamãe fez pra você? Café. O que que você tá bebendo? Café. Então bebe pro pessoal ver o seu leite com café. Derrumou. Derrumou. Gostoso? Quer, mamãe? Não, amor, pra beber tudo. Olha isso, gente, esse menino na terra. Olha isso aí. Gente, fiz uma mamazinha pra ele. O Wilker não quis trazer o carrinho, que falou, ai, não fica, não sei o quê. E minhas colunas, gente, não tá dando conta de que é que você vai. Aqui, ó, deixa eu mostrar pra vocês. O pessoal já tá começando a passar aqui a primeira demão, né? O Wilker tava explicando, gente, que
Essa aqui é tipo uma preparação pra receber a tinta, né? Porque se a gente vincar a tinta direto, o gesso puxa demais, então ia gastar muita tinta. Então a gente tá passando uma outra, é tipo uma pré-tinta, não sei explicar direitinho, né? Mas aí, ó, ó que legal que tá ficando. Ainda não vai ser essa... Oi? É? Deixa eu ver. Ainda não vai ser essa cor... É botinha. Que lindo. Vai ser um pouquinho mais escuro o cinza que a gente escolheu, né? E olha que lindo que tá ficando, gente. Vai ficar perfeito. Oi. Tá ficando bonito? Sim. Sim? Olha o quarto. Seu quarto? Vamos lá no seu quarto, então. Vamos mostrar pro pessoal o seu quarto. Vamos mostrar pro pessoal o seu quarto, Maria? Mostra pro pessoal o seu quarto. Cadê? Qual que é? Esse. Não, esse aqui é o de visita. Esse é do Joãozinho. Você esqueceu? Yes. Esse é da Maria e da Aninha. Não. De quem que é? Quer ver? Daninha tá aqui. Ah, o Daninha tá aqui? Esse é só da Maria? Da Maria. Ah, entendi. Tá bom, então. Fez xixi? Gente, aqui o Luca até mostrou pra vocês, né? Que o pessoal já pintou aqui o telhado, né? Não é telhado, gente. É forro de gesso, né? E olha o tanto que ficou lindo, gente. Eu quero ser vermelho. Aqui. E aqui, gente, ainda tá no gesso, né? Não é tinta esse daqui. Isso aqui é gesso, ó. Tá vendo? Ainda é as paredes de gesso que foi feita faz tempo, que vocês viram. Só a única coisa de atualização é o teto que já pintou, né? Que não tava pintado a última vez que eu vim aqui. Bom, gente, pintou aqui o do corredor também. Olha que lindo, gente, que tá... Vai ficar muito lindo. O quarto também. Tudo foi pintado. Tá vendo? Ó. Tá vendo? Ih! Ai, amor! Que lindo! Tá folhinha! Eu vou ligar muito! Cuidado, tá cheio de fio aqui! Gente, olha que lindo que ficou o banco. Que estão passando as pedrinhas. Ficando muito bonito. Ó! Diferença, hein? Ficando show de bola. Ó! E é isso, gente, ó, que lindo que tá aqui. Nossa, aqui a cor pra mim ficou maravilhosa. Aí você passou tipo uma massinha ali, ó. Depois eu pedi o Igor pra explicar pra vocês, gente, por que que nós tá pintando a casa e antes de começar a fazer o piso, porque teve algumas dúvidas, sabe? E, assim, eu não sei explicar pra vocês, mas depois eu... Vem, Maria, vem! Gente, o Igor vai tratar das galinhas aqui. As minhas amigas. Você gosta de galinha? Eu sou uma galinha. Então bota um ovo aí. Opa, botei quatro. Meus pintinhos. Tô brincando. Olha lá, a Maria chorando, ó. Que é isso? A Maria chorando. Vem, Maria! Trata das galinhas! Corre! Ah, não quer dizer. Olha o tanto de ovo que tem. Ai, aqui, gente. Tá nascendo as angolinhas. Olha, essas eu acho que eu vou criar. Põe a mão, essas eu acho que eu não vou vender, não. Põe vem, a mão. Vem, Maria, vê. Amor, olha aqui, filho. Põe a mão. Que dor. Vem, vem, neném. O papai comprou uma codorninha. Vem, vê. Que? Maria, não pode abrir, não. É pra abrir, Will? Olha aqui, ó. Olha aqui, vem cá. E aqui, ó. O chiqueirinho. Aí, agora olha, amor. Olha lá. Filma lá. Amor, isso vira. Wilco, isso vira. Ai, gente. Vai, amor. Wilco, isso vai virar. Vai, amor. Mostra aqui pro pessoal. Vai, um. Ah. Mãe, abaixa mais que eu posso levantar muito. Senão você foge. Olha o tanto. Ó, oh, acabou de nascer um. Hã? Acabou de nascer um. Tá nascendo. E aqui, ó, tem que balançando. Ai, vem aqui. Olha aqui, gente. Essa aqui, ó. Ela tá nascendo. Ela saiu em dúvida, amor. Eu quero também. Quer também o quê? Nossa,
Vem cá pra você ver, filha. Aqui, ó. Vai sair daí. Eu vou comprar um chiqueiro pra esse menino. Vamos. Nenhum Deus ficou, agora vai pôr. Ó. Ó aqui, Maria. Sabe o que é isso? Ovo de codorna. Ó. Olha lá mais, ó. Ó. Ah, acabei de jogar a ração dessa hora pra tratar lá, ó. Eu dou ração pra elas, as botas demais. As botas. Oh, peraí, quebrou o outro. Não, Maria, não. Não. Se não tivesse quebrado, agora quebrou. Eu acho que quebrou. Agora é certeza. Ixi. Não pode, filha. Por que não quebrou? Não pode, Maria. Tem que ter cuidado, amor. Tem que cuidar, neném. Olha. Você quer que eu quebre? Abra a boca, tio. Meu. Não, Maria. Não pode comer. Você é da roça mesmo, menino. Vamos lá pra vocês verem os pintinhos meus agora. Pra nós ir embora, tratar desse. Pra nós ir embora buscar os meus meninos pra lá, mãe. Vem, Maria. Vem, Maria. Vem. Ai. Ah, o que, que você quer que eu filme? Vem cá. Vem. Ai, Jesus do céu. Aqui, que dor. Eu aumentei a minha casa. Ah, isso aí o pessoal já viu. Já viu? Aqui é até quando eu tinha condição. Aí eu vim pra cá porque foi acabando de eu tive que vir fazendo de live. Mentira, gente. E ó, olha que sujeira. Ui, que eu pus mais tela aqui, ó. Olha. Olha, tá aqui. Olha, peitinho. Está com fome, ó. Agora eles podem ir pra lá, eu não tava deixando, porque eles eram novos. Aí eles podem morrer nos filhos. Olha lá, tá vendo lá, ó? Ó, aqueles mais doentinhos, tem que tirar e levar lá por coisa, não pode deixar aí. Dá trabalho demais, pintinho. How many mountains to get some confidence? How many debates to earn some tailwind? The years pass, I'm still the same. What will it take? Why the way? Up and down, I'm losing ground. Pretend to tell me what to believe. I ain't got a sweet tooth for lying. Spin to show me how to succeed. My wallet is spreading thin. Oh, ooh, ooh, what to do? To say, please make the strain go away. Tio, estamos indo embora, gente. Vem pra lá. Olha, chegou comprinha, gente. Eu comprei produtos da Will Pink, que é da Virgínia, né? Primeira vez que eu compro coisas da Virgínia, gente. Nunca comprei nada da Virgínia. Eu comprei umas outras coisas. Você mostrou o banco? Mostrei. Acabadinho agora? Não, vai lá mostrar. Porque eu achei... Eu fui. Vem cá. Tô querendo ir embora, tô com muita dor. Eu já tô atrasada, amor. Não, tô não. Amor, tá assim? Não, tá não. Ai. Tô me dando falta de ar. O quê? O que você tá comendo? Ai. Olha. A cor verdadeira já tá assim. É lindo ou não? Perfeito. Nós vamos fazer a parede de lá. Se você gosta mais, fazer isso no banheiro. Olha que lindão. Ah, Wilker, cadê o pintor? Já vai sair com nós? Não. Ah, então vamos embora. Leandro, com Deus! Chegamos dando banho na cagona. Né, cagona? Tá de cocô, não tava? Não. E banho? Não. Tá de claro. Então passa. E dando banho no... Ó, João, cuidado. E dando banho nesse aqui, ó. Já fomos buscar as crianças na escola. Gente, a casa hoje tá uma bagunça. Diz é o Wilker, né? Mas não sei. Pessoal, o Wilker foi ali na igreja entregar um violino. Eles fizeram uma campanha lá pra ajudar o irmão a encostar o violino. Isso foi pra entregar. Aí, gente, deixa eu mostrar pra vocês. Chegou comprinhas aqui que eu fiz no correio, né? Aí eu vou abrir aqui com vocês. Eu vou abrir essa aqui primeiro, porque eu não lembro, eu não sei o que é isso. Eu acho que é recebidos, porque eu não lembro o que é.
Não sei se é seguidora que mandou, que ela lembra. Verdade, não lembro. Ah! O que é? Ai, Aninha. É os cabides que a gente comprou das bonecas. Você põe no seu post da Barbie. Não, eles pesaram, que eu não sabia, mãe. Eu não sabia. Ó, eu comprei uns cabidezinhos. Quem viu que eu comprei o post da Barbie? Aí eu comprei cabidezinho pra colocar nessas roupinhas. Deixa aqui, Ana, que eu quero mostrar no meu Instagram também. Isso aqui é a sopinha, ó. Mais roupinha, Ana. Só que temos que é igual. Temos que é igual, ó. O verde é igual, o sapato verde. Tudo é igual. Esse aqui é igual. Tudo igual, mãe. Tudo igual? Mas como aqui, eu e a Maria pode combinar a boneca. É verdade. Então vou deixar aqui, tá? Isso daqui, gente, é da Will Pink. Tá, eu nunca comprei produtos da Will Pink. É a primeira vez. A Will Pink, pra quem não sabe, é produtos da Virgínia. É pra fazer skincare? Pra fazer skincare. Ah, então sempre eu aí tava tendo uma promoção que era assim, você comprava um tanto de produto por 200 alguma coisa. Aí eu falei, vou testar, né? Acompanho a Virgínia faz tempo, nunca comprei esse produto dela. Vamos apoiar o trabalho da nossa amiga, né? Essa amiga sim, né? A amiga conhece, mas eu falo assim, porque ela trabalha no meio da internet também, né? Então eu falei, a gente tem essa mania, né, de acompanhar as pessoas e não acreditar no que elas falam, sabe? Tipo assim, ó, achar que é só propaganda. Inclusive eu, né? Acho que eu tenho muitos seguidores que às vezes vê eu falando os produtos e nunca comprou por medo, né? De achar que não é real, que não vai chegar, ou que eu tô falando que a gente ganha dinheiro, né? Enfim, a gente tem esse preconceito, né? Eu falo assim, não só como youtuber e também influenciadora, mas eu falo por questão de pessoa mesmo, eu acompanho, gente. Muitas influenciadoras. E eu acho que eu já comprei produtos da Tassiele, da Boca Rosa e a Virgínia. Eu não sou muito de comprar assim na internet também. Olha, veio umas coisas. Ó, vamos ver o que que veio. Veio tudo bem embaladinho, gostei. Esse aqui é o cleanser, sabonete facial. Ó, vem tudo bem embaladinho. Vou até tirar o plásticozinho aqui. Cadê a faquinha que eu tava agora na mão do senhor? Ai, achei. Minha canseira já passou, sabe? Quando eu fico cansada, meu cérebro nem funciona mais. Ó, veio. Ai, que linda a embalagem. Um sabonete de limpeza facial. Parece cheiroso, hein? Aí veio um protetor solar anti-envelhecimento. Ó. Uau, achei chique esse aqui. Eu vi ela passando. Falei, nossa, que protetor solar chique. Olha a embalagem, que linda. Vamos ver. Olha, nossa, amei. Achei super chique. Gostei. Muito linda a embalagem. Comprei esse. É uma espuma esfoliante. Esse aqui é pra espinha, anti-acne. Tem mais produtinhos. Ah, esse aqui eu tenho um parecido. Só que não é dessa marca, né? É outra marca, ó. Uau, gente, que legal. Amei. Era muito produto, tava barato, viu? Gostei. Esse aqui é o Serum 10 em 1, que a gente sempre vê ela passando, né? Ó. O Serum 10 em 1. Ele hidrata, reduz linhas e marcas. Olha as embalagens bonitas, gente. Olha que lindo. O Serum 10 em 1. Da Virgínia. Ai, ai. E
Esse daqui é um fortalecedor de cílios e sobrancelha. Ai, que legal. Você passa nos cílios e na sobrancelha. Gostei, gente. Comei tudo. Parabéns. Eu sou delicada. Eu amo tudo. Ó. Meu pink. Ah, é tipo um negocinho pra passar nos cílios e na sobrancelha. Sem cheiro de nada. Gostei. Parabéns, Virgínia. Amei. Depois eu vou testar, tá? Eu também quero testar com você. E eu conto pra vocês minha opinião sincera que eu sempre dou pra vocês. Agora, vocês vão o quê? Apoiar a Virgínia de vocês, tá? Porque essa aqui é a Virgínia original e vocês têm a Virgínia de vocês. Que é os produtos da Ilha. Não mexe a linha, já te falei, que ela vai mostrar no Instagram. Calma lá. Paciência. Vai brincar. Vai brincar com a mamãe terminar aqui. Ó, aproveitar que o Pedro tá dormindo e o Wilker ali com a Maria. Agora vocês vão apoiar a Virgínia de vocês, tá, gente? Fiz uma propaganda de graça pra Virgínia, agora vocês aí vão fazer a minha propaganda, que esses aqui é os produtos que eu trabalho. Esse aqui é os produtos da Virgínia. E esse aqui é os produtos que eu trabalho, hein, gente? Pelo amor de Deus. Comprem de mim também. Mas é verdade, gente, sabia? Tem muitas youtubers, influenciadoras que eu sigo, eu nunca comprei nada. E eu fico assim, nossa, eu passo por isso também, porque muitas meninas me seguem e não comprou. Às vezes tem muita gente que não compra porque tem dinheiro, né? Ok. Mas tem umas que não compram por não comprar mesmo. Tipo assim, acha que é enganação da gente, acha que os produtos é ruim, enfim. A gente tem esse preconceito, né? Enfim. Mas eu falei, não, vou começar a apoiar as meninas que eu sigo também. Eu comprei bastante coisa, gente. Bastante coisa. Ó. Veio revistinha. Ai, veio o livro! Eu comprei o livro! Tava doida por causa desse livro, gente. Esse livro aqui é muito legal. Da empresa. Veio revistinha, ó. É legal que você conhece os produtos da Ibra. Pra que serve, ó. Tá vendo? É legal também essas revistinhas. Tem algumas que vêm, tem umas que não. Ai, vem meu perfume capilar! A amostra do meu perfume capilar! Que chique! Né? É que assim, tá tendo uma promoção que nas compras acima de R$200 vocês ganham um perfume capilar, uma amostra de perfume capilar. Aí veio também. Aí aqui eu comprei pré-shampoo de 500 gramas. Comprei o shampoo de 300 que o meu tinha acabado. Comprei outro pré-shampoo. Comprei dois pré-shampoo, gente, porque o meu eu uso bastante esse produto, então comprei. Comprei um óleo da Savana, que esse óleo aqui, gente, é pra cabelos crespos e cacheados. Ele é muito top. Depois eu vou postar no meu Instagram e vou passar por lá. Comprei um creme de cetim. Deixa eu ver se esse aqui é o creme de cetim. É, o creme de cetim eu comprei porque o meu tá novinho, só que estragou o pump. Entendeu? Aí eu vou pegar o pump desse, vou pôr no outro e vou usar o que tá aberto. Mas não foi culpa da empresa, foi minha culpa mesmo, porque ele tava no chão, no dia da mudança. Comprei o óleo de mirra. Esse óleo de mirra aqui, ele é pra aqueles óleo de mirra que eu sempre uso pra vocês. E esse aqui é o de 150ml, meu tinha acabado. Eu tô só com o de 150, esse é de 90. O que vende? O 150 é como tem Black Friday, né? Então, aí não tinha. Comprei o shampoo do cronograma, que foi o shampoo que eu mostrei pra vocês usando. Só que o meu tá acabando já, aí eu comprei outro. E comprei uma máscara de 1 kg que eu não tinha. Só tinha a de 500 e a de 300, só de 1 kg eu não tinha. Então eu já comprei também, porque é bom ter os produtos tudo em mão pra mostrar pra vocês, né? E é isso, gente, ó, essas foram minhas comprinhas, ó. Vou deixar assim, eu quero gravar pro meu Instagram também, pra mostrar pro pessoal como que vem, né? E esses produtos aqui já são os produtos que eu divulgo, tá? São os produtos que eu, Sarinha, divulgo, então vocês comprem de mim também, tá, gente? Me apoiem. E os produtos vocês vão gostar, é produto de qualidade muito bom, vocês vão gostar, tá?
E é isso. Essas foram as comprinhas de hoje. Aí agora, esperar o Uber chegar, pra ver o que a gente vai fazer. A gente vai pedir alguma coisa pra comer, porque a gente foi fazer uma live no Instagram. Então, é isso. Vou mostrar agora pra gente. O Uber foi lá buscar lanche pra nós, que nós trabalhamos hoje, né? Ai, ai. Tá achando que é fácil, né? Gente, Uber. Quando que nós crescer, vai ser facinho. Vocês vão ver o facinho. Ó, mas é isso, né, gente? Maria comendo lanche. Gente, acabei de lanchar e eu tava guardando, antes de lanchar, no caso, né? Tava guardando esse produto de cabelo. Olha, esqueci esse. Quase não tem produtos, gente. Parece que é uma loja, né? Ó, se alguém vir aqui, ó, quiser comprar, eu tenho produto pronto entrega. Tô brincando, não pode fazer isso, não. Só se a gente vender o mesmo preço, né? Mas, enfim, ó. O livrinho, depois eu quero ler o livro da Ípera. Todo dia de noite eu vou ler. Aham. Um pouquinho. A minha mostrinha do perfume capilar. Ai, gracinha, amor, que é. Vou levar pra bolsa, olha. Vou levar até pra alguém experimentar, né? Gente, esse perfume capilar é tão bom, se vocês soubessem. Sei que ele não tem tantos benefícios pro cabelo, na verdade ele tem, sabe? Ele diminui o frizz, tirou dor, mas ele é tão bom. Olha que lindo! Gente, dia seguinte aqui pra vocês, vou finalizar esse vídeo porque eu não finalizei. E deixa eu contar pra vocês, passei muito mal essa noite, hein? Vocês vão ver no vlog, no outro vlog, mas tá bom. E é isso, um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!